pessoal, bem-vindos ao palco de mais uma transmissão de futebol. Os times estão fazendo os últimos preparativos antes do jogo e a gente pode ver os jogadores ali se aquecendo no gramado, o pessoal trocando abraços. Impressionante, né? Como todo mundo é amigo antes de a bola rolar. As condições do tempo estão perfeitas, a gente não vê uma nuvem sequer no céu e temos uma temperatura ideal para a prática do futebol. Estamos no Cícero Pompeu de Toledo, o estádio do Tricolor Paulista, também conhecido como Tricolor do Morumbi. Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui. Immobile. Saiu a bola. Mkhitaryan. É agora. Salah. Conseguiu afastar o perigo. Alan. Ficou com a bola na tentativa da enfiada. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Vem o passe. Tentou achar espaço ali na ponta. Immobile. Pra fora, mas foi por pouco. Meteu pra frente do jeito que deu, hein? Que beleza. Immobile. Agora com o Mkhitaryan. Uma boa chance por ali. Pode pintar o gol. Ganhou por cima de cabeça. Olha o chute. Por muito pouco. E agora, o que é que eu faço? Tentativa. Olha que chance para chutar. Gol! Incrível. Saiu o primeiro zero do placar. Sobrou no bate-rebate, ele não pensou duas vezes. Bola pro gol. Esse cara é oportunista. No momento que a bola pintou na área, ele saiu para abraço. Saiu o primeiro zero do placar, 1 a 0. Já tem a vantagem, para ter a vitória definitiva precisa fazer mais um. Messi tentou encobrir a zaga. Se ela tivesse chegado ao seu destino, seria uma belíssima jogada, mas não deu. Dá para dizer que ele teve azar, né? Teve visão de jogo, mas faltou acertar o passe. Uma defesa espetacular. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Por cima, subiu. Fez o simples e afastou o perigo. Valência. Salah. Está em boa posição para receber. Me pareceu falta ali, o juiz marcou. Pode ser agora uma boa oportunidade nessa cobrança de falta. Olha só o desespero do goleiro para armar a barreira e se segurar diante de um grande cobrador. A medida de bola. Boa bola. A chance é toda dele. O time voltou pro jogo. Parece que eles acordaram. Nem com a defesa toda organizada, ele foi parado e conseguiu tocar no gol. Tem momento que não há demérito da equipe que leva um gol. O mérito é muito maior de quem consegue achar uma brecha, achar um buraco, como fez muito bem Pierre Aubameyang
Esse é o time que não bobeia. Tomou um gol, mas em menos de 5 minutos foi lá e fez o dele. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Messi. Aubameyang. Que maravilha! Aubameyang! Errou, ela foi pra fora. Marcação cerrada em cima, sem dar espaço, o cara conseguiu ainda finalizar. Salah. Será que ele faz? Ronaldo! Gol do São Paulo! O time virou. Agora o importante é ajustar as coisas. Não sabe passar a bola, leva a pressão do adversário e leva o gol. Grande contra-ataque do São Paulo. Eles conseguiram um gol de vantagem. Está aí um jogador que sabe fazer gol. Cada 100 oportunidades, ele marca uma 103. Tentou o passe. Será que alguém chega? Olha aí, uma grande chance agora. Jogou para o lado que estava virado e pôs ordem na casa. É, parecia que tudo estava perdido, mas surgiu alguém para salvar. Sérgio Ramos. Deu uma grande demonstração de tempo de bola. Uma roubada que merece aplauso de todo o estádio. Tentou a bola enfiada. Matic fez o lançamento para frente. Bola enfiada entre a marcação. Opa, uma bola dessa não se desperdiça. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A conclusão é que estava bem longe disso. Contra o próprio gol. É uma maldade com o jogador quando ele faz um gol contra. Mas é um acidente de ofício. Duro, muito pior é pro torcedor que tem que aturar essa. Olha só a atrapalhada que ele arrumou. Que beleza! Pelo menos vai deixar o jogo um pouquinho mais interessante. Num jogo complicado como esse, você não pode dar essa pisada de bola. Acabou a primeira parte do jogo. Dois gols para cada lado. O Celtic vai sair jogando. Os times voltam do vestiário com a mesma formação do primeiro tempo. Recebeu a bola. Tentou ali por entre os adversários. Jogou para a área. Jogou para longe e tirou o perigo dali. Agora vai fazer o que com a bola? Tentou o passe. Será que alguém chega? Aubameyang! Gol do São Paulo! O time voltou bem mais ligado no começo do segundo tempo. Um golaço sem chances de defesa. Que golaço! O cara sabia tudo o que estava acontecendo. Onde estava o goleiro, onde estava a trave, onde estava a bola, a namorada. Eles agora ganham por um gol. Lá vai ela pela lateral. Olhou e cortou essa bola. Neymar. Aubameyang. Botou para correr. Contra-ataque pode ser muito bom, tem que caprichar. Mkhitaryan levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. E aí, será que ele vai até a cara do gol? Ninguém vai fazer. Mandou dali mesmo. Passe para frente. Messi não conseguiu fazer a bola passar por ali. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. Dá para passar de ela. Immobile. Ele seguiu em frente. Que categoria no passe.
Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando um mau resultado. Tem que pressionar. Não tem outro jeito, né, Mourão? Modestamente, se a gente concorda, só pode estar certo mesmo, Milton. Tô contigo. Ele chega para fazer o corte. Tentou o companheiro mais adiantado. Vem o passe. Neymar. Manda um cruzamento por baixo. Immobile. E o time perde a bola no ataque. O lance está parado. Marcado impedimento. Temos alterações aqui e dos dois lados, hein? Carvajal. Mbappé. Hazard. Tentou a bola enfiada. Mandou a bola para o ataque. Sim, a metida de bola. Mandou a bomba. Impediu o ataque adversário. Conseguiu tirar a bola dali. Jogou na frente para ver o que dá. Agora é com o Ronaldo. Tentou o passe. Será que alguém chega? Bola enfiada entre a marcação. Grande chance para finalizar. O time vai ampliando a vantagem. Eu quero ouvir o meu amigo Mauro Betin com este incrível topete sobre este gol. O que você achou, Mauro? Passe perfeito, pede o cara que sabe fazer gol. Caixa. O técnico tem estrela. O jogador mal entrou e já fez o gol. Acabou de entrar em campo. Primeira bola, primeiro gol. Que aproveitamento. Agora dois gols de diferença. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar pro gol. Ronaldo, vem o passe. Tentou ali por entre os adversários. Chegou de carrinho para matar a jogada. Insigne abriu tudo na direita. Alan lançou para o companheiro. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Mbappé, a metida de bola. Abriu o jogo na frente. Ele tem espaço para a jogada. Olha aí a oportunidade, vai mandar uma parada ali. Gol! Uma sonora goleada aqui no estádio. Fim do jogo. Que bela atuação do time. Arrancou a vitória de virada. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? A única má notícia da partida de hoje é que ela acabou. E por mim, poderia continuar até a semana que vem. Está encerrada a cobertura desta noite. Os meus sinceros agradecimentos ao colega Mauro Betin e aos telespectadores que nos assistiram aí em casa. Até a próxima. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal.